Record News Rural. Oferecimento. Bradesco, contrate crédito rural e concorra a tratores zero quilômetro. Oi, bom dia para você. Ubatuba registrou o primeiro foco de gripe aviária no estado de São Paulo. Segundo o Ministério da Agricultura, até o momento a doença só foi identificada em aves silvestres aqui no Brasil. O Ministério da Agricultura e Pecuária confirmou que Ubatuba registrou o primeiro foco de gripe aviária de alta patogenicidade no estado de São Paulo. A doença foi identificada em uma ave silvestre da espécie 30 réis real. Com isso, o total de casos no Brasil sobe para 24. Além deste, em São Paulo, são 15 no Espírito Santo, 7 no Rio de Janeiro e mais um caso no Rio Grande do Sul. Minas Gerais registrou um caso da doença, mas de baixa patogenicidade. O Ministério da Agricultura informou que todos os casos identificados no Brasil foram em aves silvestres que vivem na natureza e que não há focos da doença em aves de granja voltadas para alimentação. Segundo a Organização Mundial de Saúde, não há registros de contaminação da doença a partir do consumo de frango ou ovos. O Ministério da Agricultura informou que o consumo de carne e ovos se mantém totalmente seguro no país. E casos confirmados e suspeitos de gripe aviária no interior do Rio de Janeiro deixam em alerta as autoridades locais e, claro, preocupam a população, especialmente os produtores rurais. O criador de galinha caipira, que já seguia protocolos sanitários, redobrou os cuidados no sistema de produção com os últimos casos de gripe aviária. A gente aqui sempre teve o cuidado de higienizar pés e mãos antes de entrar no aviário. Sempre teve o cuidado de não permitir visitante. Você vê, quando vocês chegaram aqui, a gente não permite que entre. Então a gente sempre teve esse cuidado e agora esses cuidados precisaram ser mais intensificados. A gente está restringindo a saída delas, porque elas podem ter contato com a ave silvestre e a ave silvestre transmitir a doença para elas. O governo do estado confirmou 3 casos da influenza no município de São João da Barra, norte fluminense, mais um em Cabo Frio, na região dos Lagos, e outro no Rio de Janeiro. Todas aves da espécie 30 réis de bando. O mais recente registro foi em uma praia de Niterói, região metropolitana do estado. A ave contaminada é da espécie fregata. A maioria dos casos está relacionada ao contato de aves silvestres migratórias com as de criação, de produção ou silvestres locais. O mundo vivencia atualmente a maior pandemia de H5N1 de alta patogenicidade, de acordo com o Ministério da Agricultura. A transmissão para seres humanos pode ocorrer através do manuseio inadequado de aves infectadas. É preciso ter muito cuidado, muita atenção no manuseio desses animais. São aves aquáticas, em geral, que geralmente migram, né, que fazem a sua migração e carregam consigo esse vírus. Então, é na hora do manuseio desses animais que existe o maior risco da contaminação humana. O chefe-geral da Embrapa, Fundação de Pesquisa Agropecuária, emitiu um alerta aos produtores de frango, ovos ou aves de reprodução sobre a gravidade da situação. A Associação Brasileira de Proteína Animal indica que o Brasil é o maior exportador de carne de frango para o mundo, atendendo 145 países. Só em 2022, o Brasil exportou mais de 4 milhões de toneladas de carne de frango. O consumo dessas aves não é o problema. O cozimento dessas carnes, elas eliminam o vírus. O problema maior é o manuseio. Então, é quem vai cortar, quem vai preparar, quem vai ter um contato direto com esses animais, faz com que o vírus entre no corpo humano e comece a ter essas adequações que eu falei, essas mutações, e evolui rapidamente, então, para um quadro inflamatório, infeccioso. E como é um quadro de uma infecção respiratória, obviamente que a transmissão, desde que ocorra um caso humano, já passa a ter um risco muito grande de fazer um processo epidêmico. No aviário com 251 galinhas poedeiras, o proprietário tem percebido uma queda de 10% na produção de ovos, devido ao estresse gerado nos animais que estão sendo mantidos apenas no galinheiro. Tiveram aqui para fazer coleta de sangue, para amostra de exame, né?
E graças a Deus constatou que está tudo bem, elas estão saudáveis, estão bem. Graças a Deus estamos bem. Os produtores do Norte e Nordeste podem conferir todas as novidades do setor até sábado na maior feira agrícola da região. A Bahia Farm Show reúne num só lugar cerca de 420 empresas, representando 1.200 marcas. Começou na terça-feira e vai até sábado a 17ª edição da Bahia Farm Show, na cidade de Luiz Eduardo Magalhães, na Bahia. A feira agrícola é a maior das regiões norte e nordeste do Brasil. Equipamentos como plantadeiras, colheitadeiras, pulverizadores, itens de irrigação, aviação agrícola e softwares estão à disposição de pequenos e grandes produtores. O evento reúne cerca de 420 expositores representando 1.200 marcas. Diante dos bons resultados no campo e no mercado aquecido, a perspectiva é ultrapassar os R$7,9 bilhões em negócios com a comercialização. Agora a gente mostra um projeto que apoia pequenos produtores rurais de Niquelândia, no norte de Goiás. Transformar a cana em rapadura, a mandioca em farinha, aumenta os lucros e leva desenvolvimento para o campo. A estrada de terra leva os trabalhadores da agricultura familiar de Niquelândia, na região norte do estado, à plantação de cana-de-açúcar. Logo cedo, vão para o corte da cana. Já o processamento é na fábrica construída para atender às necessidades da Associação dos Produtores Rurais do Córrego Dantas. Depois da cana cortada, a garapa é extraída e, na sequência, o líquido vai para o fogo. É preciso ficar sempre por perto e mexendo, até chegar no ponto de melado. Quando o doce começar a ficar pastoso, o produto é colocado numa gamela de madeira e não pode parar de mexer, não. Só quando chega no ponto de forma é que o melado vai se transformar em rapadura. Porque ela é apurada devagarinho, né? Então é só a garapa, não tem nenhum aditivo, ela realmente é pura. Então, assim, com a qualidade dela pura, com o fruto do cerrado, que todos são maravilhosos, então é um ganho de mercado para a gente, né? Uma visão que a gente teve e, graças a Deus, está dando certo. As famílias que participam da associação receberam consultoria do Projeto Redes, programa fruto de uma parceria de uma grande empresa do setor de mineração e BNDES. Na fábrica, os integrantes da associação produzem também melado e açúcar mascavo, mas o carro-chefe da associação é a rapadura. A gente trabalha muito com o cerrado, né? Então, assim, vamos inovar. Então, a primeira tentativa nós fizemos de baru, a rapadura de baru, e logo em seguida a gente começou com outros produtos. A gente primeiro tem a pura, né, que a gente é o nosso carro-chefe, e a gente tem as comuns que a gente utiliza no dia a dia, que é a mamão com leite e gengibre, a leite, amendoim, gengilim. Então, essas a gente usa normalmente. Quando a gente passou por fruto do cerrado, a gente está falando em baru, babaçu, macaúba, cagaita, mangaba. Então, são alguns produtos que a gente já testou a rapadura. Em 2022, o crescimento estimado deles foi de 7%. Além de melhorar a renda familiar trabalhando em conjunto na entidade, os associados também buscam valorizar um bem maior, o nosso bioma. Por isso, todos por aqui preocupam com a preservação do Cerrado Goiano. Um outro projeto que tem apresentado bons resultados é o da Associação dos Assentados do Projeto José Marti, também em Niquelândia. As famílias trabalham com processamento de mandioca. Para arrancar as raízes do solo, é preciso fazer força. E todo o trabalho é manual. E quando a caminhonete está cheia, os trabalhadores levam tudo para a unidade de processamento. As mandiocas são colocadas numa máquina e são lavadas com água. E só está começando o trabalho na fábrica da associação. Aqui as mulheres pegam no pesado para descascar e depois triturar a mandioca. A massa fica branca e bem úmida. Em seguida é prensada até sair todo o líquido. Vai ficar só a parte seca. Para virar farinha torrada, o produto precisa passar por grandes tachas e tem que mexer até chegar no ponto ideal. O presidente da associação diz que os produtos fabricados por eles são diferenciados.
A massa, que é a mandioca massa que nós usamos para fazer a farinha, ela está com todo o polvilho. Então, por isso que ela é um produto diferenciado. Às vezes, muitos usam e o processo tira um pouco do polvilho de uma quantia de massa, aí pega aquela massa que foi tirada do polvilho e joga na massa que não foi lavada. Então, por isso que o nosso produto tem uma inteira qualidade. A farinha nossa, ela é 100% farinha. E através de projetos assim, que a vida de dezenas de pessoas estão sendo transformadas por meio do trabalho em grupo. E com noções de mercado, os associados perceberam que agregar valor é o melhor caminho. Por exemplo, uma tonelada de farinha é vendida em média por R$ 8.000, enquanto a mesma quantidade de mandioca é comercializada por R$ 800, ou seja, R$ 7.200 de diferença. Então, aqui todos trabalham e com isso o grupo vai se fortalecendo cada vez mais na cadeia da produção familiar na região norte de Goiás. A pesca esportiva vem conquistando cada vez mais adeptos no país. A modalidade precisa de uma técnica especial para não machucar o peixe. O peixe parece ser grande, deu até canseira no André. O pessoal estava ali na volta, dando aquele apoio moral. Ele recebeu até tapinha nas costas. Mas não tem jeito, esse é um momento só dos dois, do pescador e do animal. Eles ficaram assim, medindo força por quase meia hora. E no fim, o André conseguiu fisgar um tambacu. Agora é uma época do ano que já começa a esfriar, o peixe ele muda muito o hábito dele, né? Então a gente está praticando uma espécie de pesca mais sensível, né? Um sistema mais delicado para a gente conseguir sentir o peixe e pegar ele, né? Porque ele também ele vai entender se a isca está com alguma coisa nela. É um peixe que, como ele é utilizado aqui, é pescado muitas vezes pela pesca esportiva, ele já entende que tem algo ali na linha. Então eles ficam mais manhosos, que a gente chama, né? Então a gente está praticando já uma pesca mais delicada para justamente o peixe não sentir e a gente conseguir fisgar eles. E toda essa técnica é justamente por se tratar de uma pesca esportiva, que tem o objetivo de fisgar o peixe não para o consumo, mas pelo prazer de pescar. E por isso, depois da conquista, o pescador devolve os peixes vivos à água. Mas eu nunca tive muito hábito de matar o peixe, nunca gostei de comer peixe. A gente gosta da pesca, dessa emoção de pescar o peixe, de fisgar, de brigar com ele, descobrir onde que ele está. Então, hoje com a pesca esportiva, a gente tem isso aí. A gente viaja o Brasil inteiro atrás de pesqueiros, locais novos com esse estilo de pesca. E é uma diversão para nós, para nossos amigos, aí é uma diversão. E foi pensando justamente nos pescadores por esporte aqui do Oeste, que viajam o país em busca dessa prática, que o seu Alcir abriu esse pesqueiro que fica no interior de Guatambu. Aqui, nesses 6 hectares, existem 2 tanques. Um com 26 mil metros quadrados e o outro com 5.800 metros quadrados. Juntos, eles têm cerca de 17 espécies de peixe. Alguns da nossa região e outros que só são encontrados no Mato Grosso e no Amazonas. Aqui tem o jaú, né? Até inclusive dos pesqueiros. Esse é para ser um dos maiores peixes de couro que tem nos pesqueiros do Brasil. Está aqui, é um jaú. É a pirarara, pirarucu, né? Que é um peixe que nunca foi pescado nessa região nossa, né? Então a gente buscou esse peixe fora, trouxe para cá para chamar, né? Para chamar esse pescador que saía daqui fazer 2.000 quilômetros para pegar esse peixe e poder ter a oportunidade de pescar aqui, né? O pessoal criou esse amor pelo peixe, que antigamente aqui era só o que que era? Pescar o peixe, matar e fritar, né? Pôr o bicho na banha, como os pia falam aqui. Hoje não, né? Hoje o pessoal vem aqui, às vezes passa o dia todo para pegar 2, 3 peixes, para tirar uma foto e, né, guardar aquela recordação do peixe e saber que esse peixe voltou para a natureza, tá aí, né? O movimento aqui é tão grande que no verão, por fim de semana, são cerca de 900 pescadores esportivos. Só que agora, no outono, esse número cai um pouco, são cerca de 300. E são aqueles que realmente não ficam uma semana sem praticar o esporte. É o caso do Alex, que vem sempre por aqui após o horário do trabalho. Durante a semana, geralmente a gente vem depois das 6 horas, né? Das 18 horas e acaba ficando até as 10, que é o horário do pesqueiro, né? E final de semana, daí a gente vem cedo, né? 7, 8 horas da manhã, vem aqui, faz um churrasco, toma uma cerveja, pesca e fica até as 10 da noite, se puder, ou às vezes vai um pouco antes, né? Eu optei por esse esporte porque quando eu pescava em rio, tinha piracema e a gente ficava muito tempo sem poder pescar. E a gente conheceu o pesqueiro, conheceu a pesca esportiva, que aqui você pode vir, pesca e larga.
e pratica esse esporte o ano inteiro. Um outro detalhe da pesca esportiva é que o anzol é liso, não tem a fisga. E isso faz com que o peixe seja minimamente afetado, preservando a vida do animal. E depois de toda essa aula sobre pescaria esportiva, é claro que eu também resolvi arriscar, né? Mas a principiante não teve sorte. Fica para uma próxima, né? Melhor deixar para quem realmente entende do assunto. O Record News Rural de hoje fica por aqui. Muito obrigada pela sua audiência. A gente se vê amanhã. Até lá. Record News Rural. Oferecimento. Bradesco. Contrate crédito rural e concorra a tratores zero quilômetro.